Grazie, ma sono di 3.
Oh, hi, hi, hi.
Aí tem uma outra agora. Aqui a luz estava aberta. Fica no lugar, tem um tempo depois. Thank you.
Estou. Ah, estou trabalhando. Então, temos jogos. Temos jogos hoje. Os últimos do ano. Tá. Sim, senhor. E vocês estão bons? Sim, senhora, muito obrigado. Ok, obrigadinho. Aí, com saúde. Vamos ver. É? Tá crescido, tá. Pronto, amanhã tenho consulta, vamos ver o que é que eu vos disse. Tá bom. Depois eu digo alguma coisa. Tá. Ok. Tá bom, ao biquidinho, sim. Tá bem, tá bom. Sim, senhor. Tá, tchau, obrigadinho, tchau. Tem um top aqui, ele está vendo a bola aqui, mas ele toca muito bem. Oh,
Eu depois buscando no pé, depois está a bola, para ser creme. É bola, é jogador e tudo. Ah, foi bola. Está bem, olha aí ele. Meu Deus, está ligado. Vou lá eles. Está bem, olha, está bem. Eles procuram o gol. Thank you.
Toma aqui, toma aqui! É que é trabalho, cara. Eu te dou a ponta de corte.